Olá, tudo bem? Como é que você está? Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei a hora que você está vendo, mas é sempre um prazer ter você aqui. Estamos de volta, um feliz ano novo para todo mundo, tá? Que esse ano de 2022 seja muito melhor do que o 2021. E eu vou começar aqui com o nosso primeiro vídeo de 2022, com um vídeo motivacional, para mostrar a você que você tem capacidade de fazer qualquer coisa. E capacidade de tocar qualquer coisa, tá? Tocar qualquer. Mas antes, eu peço que você se inscreva no canal aqui embaixo, ative o sininho, deixe seu joinha e deixe seu comentário embaixo. Isso tudo é muito importante, faz com que o YouTube veja que nossos vídeos são relevantes e assim eu posso fazer cada vez mais, tá bom? Então, eu queria falar um pouco aqui porque assim, a minha família vem de uma da religião católica, a gente tem um segmento católico, mas isso não quer dizer nada. O importante é nós acreditarmos em Deus. Eu quero deixar isso claro, não estou falando catolicismo. Eu só quero mostrar para vocês como chegou a informação até mim. E minha mãe, ela, o que que acontece? Minha mãe, ela sempre escuta o padre Fábio de Melo no rádio, né? Que tinha um programa e ela sempre estava escutando ele. E um dia ligou uma senhora para ele para dar o seu testemunho. E nesse testemunho tinha algo assim. Esse dia eu estava escutando com ela, dei sorte de estar com ela lá no dia. E eu achei muito interessante que ela falou que na vida dela tinha três coisas. E assim ela dando seu testemunho, falando que ela sempre fez de tudo e nunca deixou algo abalar, tá? A dificuldade abalar. Porque existia três coisas, ela pensava três coisas. O que que é? Existe o fácil, o difícil e o impossível. O que que é a coisa fácil? O fácil é aquilo que você faz sem pensar. É aquilo que você faz com assim, algo que é constante, você não pensa para fazer. Hoje em dia andar é fácil. Você pegar o telefone, digitar um número e ligar para alguém é fácil. Então, você sentar e ver uma televisão, ligar, trocar de canal é fácil. Então, são coisas corriqueiras, né? O que que é o difícil? O difícil é tudo aquilo que você conhece, sabe como a sua existência, você sabe da sua existência, você sabe como é o seu desenvolvimento, você sabe de que material é feito ou de como tem que ser feito, porém você não tem a prática. Você precisa praticar, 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 para quê? Para aquilo se tornar fácil. Então, quando eu conheço algo e pratico, ele se torna fácil. E o que que é o impossível? O impossível é aquilo que você já viu, mas não tem noção de como funciona, não tem noção de como se faz, do que é feito, de como é a sua rotina. Então, o que que é o impossível? Por exemplo, para mim é impossível pegar e pilotar um avião. Mas eu sei que o avião tem um piloto ali, ele faz o avião subir e descer, ok? Eu não sei fazer um motor de avião. Isso para mim é impossível. Porém, o impossível, o que que acontece? A gente tem que pesquisar, a gente tem que procurar saber, a gente tem que procurar saber detalhes e conhecer a fundo. Para quê? Para isso se tornar difícil. E quando isso se torna difícil, você pratica, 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 pratica. Para quê? Para se tornar fácil. Na teoria, parece fácil e realmente é. Não existe nada difícil ou impossível de se fazer. Existe aquilo que eu quero fazer. Se você quer, você consegue. E tocar o clarinete ou qualquer outro instrumento é assim também. Tudo vai existir o fácil, difícil e impossível. O fácil, aquilo que a gente já tem o costume de fazer. O difícil é aquilo que a gente conhece, sabe como é feito, mas não temos prática. E o impossível é aquilo que a gente sabe que existe, mas não sabemos de como é feito e como
como é a sua praticidade, como é o seu desenvolvimento. Então a gente passa a conhecer a fundo para se tornar difícil e do difícil praticar para se tornar fácil. Então, levem isso com vocês. Uma passagem musical, ela é difícil, fácil, impossível? É impossível a música? É. Então aprenda cada nota lento, compreenda como é que é a passagem. Para quê? Para aquilo se tornar difícil. E quando se tornar difícil, repita, repita, repita. Usa de forma aleatória, de formas aleatórias na forma de estudar, né? Faça de formas diferentes. E aí, o que aquilo vai fazer? Se tornar fácil. Então, gente, preocupe com isso. Você tem capacidade de fazer qualquer coisa. Basta ter a consciência e querer. Então, tendo paciência e persistência, você toca qualquer música. Depende unicamente de você, tá bom? Então, eu peço aqui, se gostaram, deixa o like, deixa seu comentário. Se tiver alguma experiência igual, faça também. Escreva aqui embaixo, tá bom? Se tiver algo similar com outras palavras, é muito importante a gente poder compartilhar com os amigos, ok? Não esqueça de deixar o like, se inscreva, ative o sininho e seu comentário. Obrigado e até o próximo vídeo. Um grande abraço para você. Tchau, tchau!